O filme que concorre ao Oscar de melhor documentário foi indicado à premiação após vencer o prêmio do público em Sundance, em Berlim. O filme é dirigido pela brasileira Karen Harley, a primeira diretora pernambucana indicada ao Oscar. Ao lado da inglesa Lucy Walker e do carioca João Jardim, ela assina Lixo Extraordinário. O documentário é sobre as intervenções do artista plástico Vicky Muniz no aterro sanitário de Jardim Gramacho. Este é o principal cenário do documentário. Estima-se que 3 mil pessoas trabalhem aqui no aterro sanitário de Jardim Gramacho. E os catadores que viam no lixo uma forma de gerar renda, agora têm que conviver com um futuro cada dia mais incerto. É que o lixão será desativado até 2012, o que pode causar uma perda massiva de empregos. Atrás dessa rampa eu ganho sustento da minha família, pago meu INSS. Se acabar, como é que eu vou fazer? Eu sou um deles que vou sofrer. Acabou isso aqui, as pessoas têm que se virar. A associação, que é a ACANJ, estima que cerca de 2.500 catadores envolvidos diretamente nas frentes de trabalho, no aterro, mas os comerciantes, os depósitos que vivem de comercializar recicláveis, em torno mais ou menos de 8.500 pessoas afetadas com o encerramento. A importância social do filme faz dele um grande favorito na briga pela estatueta. Um dos concorrentes mais fortes é Exit Through the Gift Shop, assinado pelo grafiteiro Bansky, importante nome da arte contemporânea. A indicação de Bansky para o Oscar sinalizou para uma possível resolução de um dos maiores mistérios do cenário atual das artes visuais, a identidade do artista. Agora é a hora de esperar essa batalha das grandes obras da sétima arte e torcer pela vitória do Brasil. Vai ajudar a gente, né? Vai ajudar a gente.